Boa tarde, vereadores. Boa tarde, vereadoras. Boa tarde aos nossos funcionários da casa, que sempre nos estão aqui colaborando para que essas sessões aconteçam. Boa tarde ao nosso departamento jurídico, que presente também. Quero também mandar um grande abraço aos nossos internautas, né? Aquelas pessoas que nos acompanham sempre para ficar a par dos assuntos de relevância do nosso município. Como temos quórum, e rogando a Deus que nos proteja sempre, declaro aberta a nona sessão extraordinária com efeito ordinário na tarde de hoje. Consulto o primeiro secretário se temos ata para discussão e aprovação na tarde de hoje. Boa tarde, senhores, os nossos internautas, funcionários da casa. Desejando um bom inverno, né, presidente? Começa hoje o nosso inverno. Sobrevivamos ao inverno. Ata para discussão e votação. Ata da oitava sessão ordinária com efeito extraordinário com efeito ordinário. O teor da ata, já lida pelo primeiro secretário, está em discussão. Está em votação. Foi aprovado e encaminho a secretaria para arquivo. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente na tarde de hoje. Expediente. Projetos do Executivo Municipal. Projeto de Lei nº 034/2021, oriundo do Executivo Municipal com a súmula: autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a permutar imóvel de propriedade do município com o imóvel particular na forma em que especifica e dá outras providências. Emenda para serem lidas e encaminhadas para Comissão de Constituição, Justiça e Redação Final. Emenda modificativa número 03/2021, apresentada pelos vereadores. Projeto de lei número 027/2021, oriundo do Executivo Municipal, que dispõe sobre a consolidação da legislação de horas máquinas. Indicações para leitura. Indicação número 50/2021, de autoria do vereador Miguel Bonguilsa. Solicita ao excelentíssimo senhor prefeito municipal que providencie através do setor a instalação de uma faixa elevada lombada na Avenida João Pessoa, nas proximidades do número 3.886 e o número 4.241 no nosso município. Indicação número 51/2021, de autoria do vereador Miguel Vonguilsa. Solicita ao excelentíssimo prefeito municipal que, através do setor competente, realize a construção do ponto de ônibus na Avenida João Pessoa, nas proximidades do número 4.050 em nosso município. Correspondências recebidas diversas. Da senhora Ciclede Verle, ofício datado do dia 14/6/2021, solicitando autorização para pesquisar na Câmara Municipal o livro da ata do ano de 1954, com objetivo de pesquisa histórica referente à comunidade de São Miguel da Serra. Da Caixa Econômica Federal, ofício número 598/2021, créditos de recursos financeiros, Orçamento Geral da União. Da Secretaria Municipal de Saúde, ofício 201/2021, em atenção ao ofício número 73/2021, solicitação verbal do vereador Almir Olímpio Burini. Da GGNet Telecom, ofício 01/2021, em resposta ao ofício número 03/2021 sobre queda do sinal de internet durante a realização das sessões da Câmara de Vereadores. É o que continha o expediente, senhor presidente. Terminado o expediente, passamos, como é de praxe, vou passar a palavra a todos os vereadores e vereadoras presentes e dizer que esta sessão hoje, por se tratar de matéria específica, vamos tratar das emendas à LDO, então é uma matéria específica e não adentrará outros projetos para votação. Porém, salientando que em seguida, após essa reunião, logo em seguida faremos uma reunião extraordinária para apreciarmos dois projetos para que possamos fazer os devidos encaminhamentos. Passo a palavra ao vereador Israel, pelo tempo regimental de 5 minutos. Boa tarde, senhor presidente.
Demais vereadores, vereadoras. Hoje eu quero compartilhar com os novos vereadores uma notícia muito oportuna, nesse momento que nós estamos vivendo. Nós estamos em contato direto com o assessor parlamentar, a deputada Giovana de Sá, a qual nos informou na semana passada que a deputada estará vindo à Porto União ainda esse mês, estará trazendo umas novidades, recursos para o nosso município. O valor eu vou deixar para que a deputada venha entregue em mãos aí do executivo, mas posso garantir aos novos vereadores que vai ser uma verba bem, bem boa aí para o nosso município. Em conjunto, a deputada representa o partido PSDB, né, todos do partido PSDB aí, acredito que vão estar junto conosco nessa ocasião. A deputada tem nos apoiado e me apoiou bastante aí no decorrer da campanha que aconteceu no ano 2020. E aqui em Porto União, como ela é uma deputada evangélica, nós estamos sempre em contato direto, tanto com ela como os assessores dela. Minha fala seria isso hoje, senhor presidente. Sei que a matéria será bastante extensa. Então, muito obrigado pela oportunidade. Quero lembrar que o vereador ou a vereadora que não desejar se pronunciar, passaria a palavra a todos, mas poderá se abster da palavra. Com a palavra, vereadora Eliane. Boa tarde, senhor presidente, demais membros da mesa, senhores vereadores, membros da casa e internautas que estão nos ouvindo. Hoje eu me abstenho, senhor presidente, porque vai ser longa a reunião. Com a palavra, vereador Valbert. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde à mesa diretora, ilustríssimos senhores vereadores e aos internautas que porventura estejam nos acompanhando. Vou tentar ser bem breve. Só para ressaltar fatos ocorridos na semana passada, a visita do senhor Norberto Blitzkoff, assessor do deputado Coronel Armando, que nos trouxe uma emenda para o Hospital São Brás no valor de R$ 250 mil. Esse valor é destinado para a compra de equipamentos médicos para aquela honrada casa hospitalar, bem como também ele já havia trazido um valor de R$ 150 mil para o 5º Batalhão de Engenharia e Combate. O valor de R$ 150 mil já era um pedido anterior ao período em que eu era vereador, foi uma solicitação do Coronel Damásio e foi recebido pelo Coronel Rogério, atual comandante daquela unidade. Ressaltar também e citar a vinda de uma emenda parlamentar da deputada Caroline Detone, entregue também ao Hospital São Brás na semana passada, no valor de R$ 350 mil, destinado à compra de 3 ventiladores, um aparelho de anestesia, um carro de anestesia, 2 monitores multiparâmetros. A deputada Caroline Detone também já havia trazido uma emenda no valor de R$ 150 mil, essa também anterior ao período em que eu era vereador. Eu me lembro que acompanhei a deputada lá na prefeitura, na hora da entrega dessa emenda. Tanto a deputada Caroline Detone quanto o deputado Coronel Armando são parceiros do grupo, como eu sempre falo, não é o Valbert que está aqui, mas um grupo, né? Agradecer aqui a membros desse grupo: Coronel Érico, que foi subcomandante do 5º Batalhão de Engenharia e Combate, Coronel Capobianco, que também serviu por diversas vezes nessa unidade, e eles sempre estão, junto com esse grupo, tentando trazer recursos para o nosso município. Agradecer a maneira como o Coronel Rogério nos recebeu lá no 5º Batalhão de Engenharia e Combate, muito gentil, muito cordial. Agradecer o 5º Batalhão de Engenharia e Combate pelos serviços que tem prestado à nossa comunidade e região, bem como também agradecer o senhor Marcos Graziutin, Marcelo Chiu e René Darif Palhano, que fizeram a entrega
desse valor de R$ 350 mil que eu requisitei em fevereiro para o Hospital São Brás. Existe também a previsão de que o deputado Coronel Armando visite o nosso município para trazer daí uma emenda à Prefeitura. Ainda vamos deixar o valor na espera, já sabemos aproximadamente o valor, mas é algo para investir na Prefeitura e que tenho certeza que o senhor prefeito, e principalmente o foco das nossas atenções, são os moradores de Porto União, ficarão muito felizes com mais essa vinda dessa verba. Senhor presidente, o senhor havia pedido para que eu falasse a respeito do IML. O senhor quer que eu fale ou quer que eu deixe para a próxima sessão, visto que hoje a sessão é prolongada? Vereador, deixamos para a próxima sessão, se o senhor assim concordar. Sim, senhor presidente. Então, era o que eu tinha para hoje, então deixar aqui registrado o meu agradecimento ao deputado Coronel Armando, à deputada Caroline Detone, que tem olhado para o nosso município, tem destinado verbas para essa cidade, que tem muito apreço por eles e eles por nós. E estamos aí simplesmente fazendo uma interface entre as aspirações da população de Porto União e a Prefeitura. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado, senhores vereadores e internautas que nos acompanham. Obrigado, Robert. Parabéns pelas conquistas. Aí é disso aí que nosso município precisa. Com a palavra, vereador Almir. Minhas saudações ao nosso presidente, Gildo Macelai, demais componentes da mesa, vereadores, vereadoras, e minhas saudações. Povo, pessoas que estão nos acompanhando pelas redes sociais, YouTube e outras, e não podemos deixar de citar também os profissionais que trabalham nessa casa aí de leis, nossos funcionários. Senhor presidente, hoje, como o assunto é específico, já tem a especificação da LDO, né? Então eu quero falar só um pouco ali de um projeto, uma emenda modificativa, tá? Talvez esteja correto ali tal, digamos assim, o indeferimento ou a votação contrária da comissão, né? Mas eu ainda acho que o que eu solicitei, eu acho que tá correto. É alguma coisa relacionada com o meio ambiente, e meio ambiente, quando falamos nisso, é alguma coisa bem complexa, tá? A gente andando muito no meio rural, não só nesses anos, mas já há muito tempo, a gente está notando aí a falta d'água, né? Por isso aí eu propus, né, instalação de alguns poços artesianos. Lógico, é um orçamento, não quer dizer que vai ser feito, caso fosse aprovado, mas é alguma coisa que eu acho que deveria de constar, sim, no orçamento do nosso município, senhor presidente. Haja visto que o melhor é o que a gente solicitou também, né, que é construções aí de açudes, cisternas, né, para armazenamento de água nas propriedades. Isso aí seria mais importante. Mas a gente sabe que, com a falta de água, aí alguma coisa mais urgente, como os poços artesianos, é muito importante. Então, eu gostaria que essa parte aí fosse um pouco mais pensado pelos nobres vereadores e vereadoras, já que isso vai ser feito só em casos mesmo de muita necessidade, porque a gente que lida também com o meio ambiente, a gente sabe, quanto mais mexe aí no meio ambiente, pior fica. Então, nós temos que melhor recuperar do que nós agravar. Mas isso ali, certamente, será muito necessário para esses próximos anos, haja visto que o período de chuvas estão diminuindo. E não sei se vai recuperar assim em tão pouco tempo. Senhor presidente, por hora era isso que eu tinha para falar. Tem outros assuntos aí da parte de saúde pública, que eu recebi hoje umas informações, mas provavelmente vai ficar
próxima segunda-feira. Muito obrigado, pessoal. Tudo de bom. Com a palavra, vereador Miguel. Não estamos lhe ouvindo, Miguel. Senhor presidente, pela ordem, deu um probleminha técnico aí, não sei se pode passar para o próximo. Vejo que pode fazer isso. Passo a palavra ao vereador Fernando para depois, pela ordem, vereador Miguel, até acertarmos esse problema técnico. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos demais colegas. Boa tarde, vereador. Boa tarde, né? Mas acostumado, né? Mas hoje tá um jeito meio frio, meio escuro, ainda vai, né? Mas boa tarde a todos os internautas, a todos que nos acompanham. Então, essa semana foi uma semana um pouco difícil aí, principalmente para mim aí, né? Perdemos dois colegas. Então, eu só queria pedir, se possível, fazer um ofício de pesar para a família do pastor Antônio Sérgio Ramos, da Igreja Evangélica Divino Rei, que veio a perder a sua esposa, Janete Ramos, por Covid, essa semana que passou. E é muito triste para a família, até ele trabalha com chapeação e pintura, faz bastante trabalho para nós ali. Eu vim acompanhando desde o início ali. Então, é muito difícil, mas infelizmente essa doença está ceifando muitas vidas. E também eu queria, se possível, fazer um ofício de pesar para nossa professora Eliane, né, que nos deixou final de semana, vinha há muito tempo numa batalha contra o câncer, que também ceifa muitas vidas, e infelizmente o câncer venceu ela. Mas ela com certeza está nos nossos corações aí, ela trabalhou por 14 anos na prefeitura, eu trabalhei junto com ela no departamento de esporte, é uma perda grande pro nosso esporte, em toda a nossa região, para ela, uma pessoa muito qualificada, quem conheceu ela sabe a lacuna que vai ficar aí para todos nós aí, uma guerreira, realmente uma guerreira, defendia a camisa de Porto União, defendia a camisa do departamento de esporte, então a gente ficou muito chateado. Então seria só isso que eu queria pedir, se possível fazer esse ofício aí, com aprovação dos demais colegas, e infelizmente vida que segue, e seria isso minhas palavras, meu obrigado a todos aí. Fernando, vejo que não há necessidade de colocar em discussão e votação, porque se trata de um assunto que todos nós aqui podemos assinar isso sem problema nenhum, porque todos estão comovidos com essa coisa ruim que vem acontecendo. A mesa acata o pedido. Pela ordem, vereador Miguel. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde aos nobres colegas da casa. Agora. Olá, vereador. Está me ouvindo agora, senhor presidente? Estamos ouvindo alto e claro. Então, ótimo, então. Então, o Benelinho aqui caprichou para nós. Então, boa tarde, senhor presidente. Boa tarde aos nobres colegas da casa, nossos nobres vereadores. Quero mandar um abraço aí para todos os nossos internautas que estão nos ouvindo essa tarde, nos assistindo. Quero falar a questão ali das minhas indicações, né? São duas indicações. Teve um morador ali do bairro São Francisco, me procurou semana passada, a questão ali da lombada, né? Devido ao bairro que está crescendo, ao fluxo também de veículo, e acredito que seria muito importante ali essas duas lombadas ali na proximidade ali da Avenida João Pessoa, né? Próximo ali a... Tá me ouvindo bem. Tá cortando. Tá me ouvindo, senhor presidente? Sim, muito bem. Me perdoa. Então, ali o morador, né, procurou eu, né, para a gente fazer ali a indicação dessas duas lombadas. A questão ali, o fluxo do veículo dos veículos ali está sendo intenso, o bairro está crescendo, né, então, umas curvas perigosas, acredito que é de muita importância essas duas lombadas,
próximo ali à Associação da Pormada, e também o ponto de ônibus, né? Onde até os trabalhadores ali que trabalham nas empresas na área industrial, que ficam ali no tempo, né? Então, acredito que é de muita importância. E, senhor presidente, eu queria falar a questão, o vereador Miguel, o vereador Dr. Valbert e o Almir Borina, a gente fez um ofício, falando a questão do horário, né, das nossas sessões ali extraordinárias, com efeito de ordinária. Realmente, no artigo 147, no regime interno da Câmara de Vereadores, diz que as sessões serão realmente em segunda-feira, onde nós estamos fazendo no dia correto, e também fala no horário, das 19 horas, com o término das 22 horas, com intervalo até mesmo de 15 minutos. Nós estamos fazendo a extraordinária com efeito de ordinária. Essas sessões, a extraordinária que nós estamos fazendo com efeito de ordinária, nós deveríamos fazer a ordinária no horário normal também, senhor presidente? Então, nós fizemos um ofício, a questão do horário, né? Para que voltasse ao horário normal, né? Onde diz ali o nosso regime interno da Câmara, que seria às 19 horas. Fazendo uma colocação ali também, né? Que todos os projetos são de interesse da comunidade, da população, e precisamos que fosse no horário aonde determina o regime interno da Câmara, às 19 horas, senhor presidente. Fizemos um outro ofício, né, questão ali perguntando do horário, se pode ser no horário das 19 horas. Seria isso, senhor presidente, e agradeço a minha parte. Muito obrigado. Terminada a palavra do vereador Miguel, passo a palavra ao vereador Luiz Alberto Pasquale. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde aos colegas vereadores e vereadoras, cumprimentar os funcionários da casa, cumprimentar especialmente os internautas que nos acompanham pela TV Câmara. Apenas, senhor presidente, eu gostaria de mencionar na sessão de hoje e relatar sobre o último boletim de número 458 do coronavírus, que a conscientização da nossa população, a cada dia que passa, com o apoio da nossa fiscalização, estamos reduzindo os casos suspeitos, que no último boletim, de número 458, como frisei, são 21 suspeitos e 207 casos ativos. Então, é importante que nós tivéssemos zerado, mas nós também estávamos praticamente com um compromisso e uma responsabilidade muito grande, atingindo mais de 500 casos ativos. Porém, senhor presidente, graças à conscientização, e repito aqui, da nossa população, os casos estão reduzindo. Falava hoje com a enfermeira Eliane, que lá no baile, na região dos conjuntos dela representa, lá no bairro Bela Vista, uma população estimada em 2.500 habitantes, nós temos 4 casos ativos no momento. E dizia a vereadora Eliane que provavelmente no final dessa tarde, hoje, ela estaria dando alta a todos esses pacientes. Que bom que isso está acontecendo, mas graças ao trabalho de cada um e cada uma de todos nós, né? Isso é importante, essa conscientização, para que esses casos sejam reduzidos e a população possa viver uma vida normal. Obrigado, senhor presidente. A palavra, a vereadora Vanessa. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os vereadores e quem nos acompanha. Eu me abstenho da palavra, senhor presidente. Obrigada. Pensando na palavra da vereadora Vanessa, passo a palavra ao vereador Paulo. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde mais colegas vereadores, as vereadoras, o público que nos acompanha na segunda-feira. Eu só dizer e alertar os nobres companheiros que nós vamos discutir as emendas, e eu já vou falar um pouquinho antes, poucos segundinhos aí, é dizer que no artigo 2º da Lei de Diretrizes do Projeto de Lei 026,
No artigo 2º, parágrafo 1º, fala o seguinte: além dos projetos alencados nos anexos da presente lei, poderão ser incluídos outros no orçamento fiscal, desde que financiados com recursos de outros entes da federação através de convênios. Então, se algum projeto não foi contemplado agora, fiquem tranquilos, se conseguir a verba, com certeza nós, vereadores, vamos lutar, porque nós estamos aí para o bem do município. Então, se os vereadores consigam a verba, que com certeza nós vamos aprovar. E outro artigo, o artigo 7º da LDO, que diz o seguinte: as despesas fixadas não será superior à receita estimada. Então, já tem uma receita estimada para o ano de 2022, e as despesas não podem ser alteradas para mais, muita diferença. Talvez seria o mínimo, uma adequação, mas a não ser que a pessoa arrume a fonte da verba. Então, ó, diz no parágrafo, no artigo 7º, parágrafo 1º, não poderão ser fixadas e realizadas despesas sem que estejam definidas as fontes dos recursos. Parágrafo 2º, nenhum compromisso poderá ser assumido sem existência de crédito orçamentário que comporte a previsão na programação financeira do desembolso. Então, os vereadores, que fiquem tranquilos, e se nós vermos aqui no próprio projeto, no anexo, na folha 38, no anexo 2 das metas fiscais da LDO para 2022, ali tem a receita prevista, 156 milhões e 476 mil e mais uns. Então, está tudo ali e já está definido para onde vai, o que vai entrar, a previsão do que vai entrar, já está mais ou menos definido onde será aplicado, porque foi feito, essa LDO foi elaborada por pessoas técnicas e que acompanham o setor e vejam, e eles analisam a necessidade, a realidade de cada projeto. Então, os vereadores só se atentar assim que nós temos que cuidar naquilo que nós pensar em que vai usar a receita, ou que vai alterar a LOA, que seria o plano orçamentário, porque já está tudo mais ou menos equilibrado, tirado centavo daqui, colocado lá. Então, eu acredito assim que nós poderemos continuar trabalhando, tendo emendas, com certeza os vereadores poderão ajudar e aprovar muitos projetos bons. É só os vereadores trazerem o dinheiro das emendas que nós se comprometemos e vamos lutar por isso. Seria isso aí, senhor presidente. Uma boa tarde, até na hora da discussão das emendas. Obrigado, Paulo, pelas palavras. Terminado a ordem de fala dos vereadores, quero dizer ao vereador Miguel, vereador Amir, vereador Valbert, que provavelmente essa mesa aqui fará somente mais uma reunião nesse horário, das 14 horas de segunda-feira, passando na primeira sessão de julho as reuniões à noite, às segundas-feiras, às 19 horas, ainda hoje ainda sem a presença do público de fora, apenas os vereadores e funcionários da casa, para que nós possamos dar o exemplo na questão contribuição, afastamento social, cuidados com o Covid. Mas tudo está certo já para a primeira sessão do mês de julho ser iniciada às segundas-feiras, 19 horas, como está no regimento, e que por hora está sendo feito assim, através de resolução, e que possa ser, é uma reunião extraordinária com efeito ordinário, e se essa mesa achar necessário convocar todos os vereadores, uma ou duas vezes por dia, para sessões extraordinárias, em função de matérias que adentrem, essa mesa fará e todos estarão convocados. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da matéria da ordem do dia. Matéria da ordem do dia, senhor presidente. Discussão e votação dos pareceres da Comissão de Finanças, Orçamento e Patrimônio sobre as emendas, tá? Todas as emendas fazem referência ao mesmo projeto, né? A LDO.
Processo número 34/2021, referente ao projeto de lei 026/2021, oriundo do Executivo Municipal, com a seguinte emenda: dispõe sobre as diretrizes orçamentárias do ano de 2022, expressos em normas, ações prioritárias, diretrizes, objetivos, metas a serem observadas pela unidade de administração direta, fundos e órgãos da administração indireta do Poder Executivo e pelo Poder Legislativo do município de Porto União e da outras providências. Emenda supressiva número 01/2021, com parecer favorável da Comissão de Finanças, Orçamento e Patrimônio. Só, senhor presidente, é uma emenda supressiva do artigo, suprimindo o artigo 45 do projeto de lei 026/2021, da autoria do vereador Paulo Kowalski. O parecer favorável da Comissão de Finanças da emenda é 01/2021, que tem como proponente o vereador Paulo Kowalski, que está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Paulo. Só para justificar a necessidade de suprimir essa emenda, porque nós não temos mais emendas parlamentares, inclusive foi tá no nosso regimento interno, que não terá no momento, e não seria necessário ter um artigo propondo essas emendas. Já que não está no regimento interno, não poderia estar na LDO. Então, só para dizer que foi apenas excluído por não existirem mais as emendas parlamentares. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovada. Peço ao primeiro secretário que continue. Emenda aditiva número 01/2021, com parecer contrário da comissão pela rejeição da emenda aditiva. Proponente Valber Paulo e Souza. O parecer contrário da Comissão de Finanças à emenda aditiva que tem como proponente o vereador Valber está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Valber. Eu já havia conversado na Câmara com o vereador Luiz Alberto Pasqualinha a respeito dessa possibilidade do parecer da comissão ser contrário, visto que essa verba destinada a atendimento do pronto atendimento e pronto-socorro lá do Hospital São Brás, ela já estava contemplada em outros convênios, né? Então, eu gostaria só que, por gentileza, o presidente da comissão só confirmasse para que deixássemos consignado em ata que isso já está contemplado em outros convênios. Não sei se o presidente da comissão, o senhor Luiz Alberto Pasqualinho, pode só explanar um pouquinho isso para a gente, para que os internautas que nos acompanham possam compreender. Tá bem? Obrigado. Com a palavra, o vereador Luiz Alberto Pasquale. Meus cumprimentos a todos novamente. Apenas para responder o questionamento do nobre vereador Valber de Souza, nós temos um convênio com o Hospital São Brás e São Camilo agora, tudo em conformidade com o artigo 17 e o artigo 34 do nosso regimento. Dizer, vereador, que o hospital já está contemplado nesse sentido. E o convênio a eles destinado, o valor, se não me falha a memória, mais de 100 mil reais, se não me falha a memória, ele está se expirando no prazo agora do mês de julho. Considerando esses fatos, ninguém aqui, em hipótese nenhuma, é contra a recursos do Hospital São Brás, salvaguardando apenas que nós estamos vinculando esse seu pedido no que já existe, correto? Então, nós vamos, quando adentrar novamente esse convênio à casa, nós podemos conversar com o prefeito para chegarmos em um acordo para a distribuição desses valores para o Hospital São Brás, São Camilo. Consequentemente, claro que essa emenda fica prejudicada, porque já existe esse convênio
e não precisa integrar novamente a LDO, porque o convênio já existe. Portanto, seriam essas considerações e creio que estabeleci ao nobre proponente matéria que justifique, né, que justifique a rejeição desta emenda, porque já existe um convênio com o hospital. Continue a discussão. Senhor presidente. A palavra, vereador Valverde. Então, gostaria de agradecer a explanação do nobre vereador Luiz Alberto Pasqualim, porque quando veio na LDO, o convênio com o Hospital São Brás contava somente com as cirurgias destinadas à parte de odontologia, mas o convênio destinado ao pronto atendimento e pronto-socorro ele já está contemplado, então, em outros convênios. Era isso que eu tinha para o momento. Agradeço os nobres vereadores pela atenção. Continua a discussão. Está em votação. Vereadores, vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado e peço ao secretário que faça a leitura das demais emendas. Emenda aditiva número 02-2021, de autoria do vereador Valberto Paulo. Senhor presidente, é uma questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Luiz Alberto Pasqualim. Apenas na votação, destina-se que a emenda foi rejeitada. Exatamente. Foi aprovada o parecer contrário, vereador. Por isso foi aprovado. Exatamente. O processo 34 de 2021 da emenda... com parecer favorável à emenda, está em discussão. Proposta pelo vereador Valberto Paulo Souza. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Valberto. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à Comissão de Finanças pelo parecer favorável. E, em segundo lugar, dizer que esses convênios com a Polícia Militar e a Polícia Civil de Trânsito e de Rádio Patrulha são convênios que eles permitem que eles possam fazer manutenção de viaturas, substituição de pneus, atendimento às vezes questões de fardamento e outras questões relacionadas à parte de manutenção dessas instituições. Nas fortes chuvas que tivemos esse final de semana, nós vimos aí que a Delegacia de Porto União passou por uma situação tanto desconfortável que chegou a entrar água. Então, a restauração desses convênios que acabaram tendo um problema de lapso de tempo, não porque houvesse falta de vontade do Executivo Municipal ou dessa nobre Casa de Vereadores, mas nós tivemos ali um problema de entrada de água lá na delegacia. Então, para atendimento das pessoas que procuravam pela delegacia, ficaria uma situação um tanto delicada se nós não mantivéssemos esse convênio e não renovássemos. Então, agradecer à Comissão de Finanças por ter ser posicionado favoravelmente a essa emenda. Era isso que eu tinha para o momento. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Está em votação o parecer favorável. Vereadores e vereadoras concordam, permaneçam como estão. O parecer favorável foi aprovado. Emenda aditiva número 03-2021, com parecer favorável, a emenda do vereador Almir Olímpio Burini. O parecer favorável da emenda proposta pelo vereador Almir, já lida pelo primeiro secretário, está em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordem, permaneçam como estão. Foi aprovado. Emenda aditiva número 04-2021, com parecer favorável da comissão, de autoria do vereador Almir Olímpio Burini. A emenda número 04, com parecer favorável, que tem como proponente o vereador Almir, está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Almir. Senhor presidente, só tenho que agradecer aí o empenho da Comissão de Finanças em analisar. Minhas emendas foram mais baseadas ali, na parte rural do município de Porto União, sendo que a gente acompanhou também outras emendas aí que foram propostas aí pelos demais setores aí do nosso município.
Então, tenho que agradecer e é isso que eu posso dizer. E falei agora no pequeno expediente aí sobre a outra emenda, mas a gente conversa depois, mais tarde. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordem, permaneçam como estão. Foi aprovado e peço para o meu secretário que continue a leitura. Emenda aditiva número 05-2021, proposta pelo vereador Miguel Von Gilsa. Comparecer contrário pela rejeição da emenda aditiva, senhor presidente. O parecer contrário da emenda aditiva, que tem como proponente vereador Miguel, está em discussão. Parecer contrário. Está em votação o parecer contrário. Vereadores e vereadoras que concordem com o parecer contrário, permaneçam como estão. Foi aprovado o parecer contrário da Comissão de Finanças. Emenda aditiva número 06-2021, com parecer favorável da comissão, de autoria do vereador Miguel. O parecer favorável da emenda aditiva do vereador proponente Miguel. Está em discussão o parecer favorável. Está em discussão o parecer favorável. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado e peço ao primeiro secretário que continue a leitura. Emenda aditiva número 07-2021, com parecer favorável da Comissão de Finanças, de autoria da vereadora Vanessa Vitiuque Ferreira. A emenda aditiva de número 7, que tem um parecer favorável da Comissão de Finanças, que tem como proponente a vereadora Vanessa, está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. A palavra, a vereadora Vanessa Vitiuque. Obrigada. Senhor presidente, só justificando o meu pedido da emenda, é que já está a caminho, né, as emendas do deputado Valdir Cobalcini. Como não havia dentro das LDOs, eu solicitei para que possamos estar trabalhando dentro da causa animal, né? Estando lá, acaba facilitando com as futuras emendas que vão estar vindo para o município para estar realizando esse trabalho. Então, tendo, a gente já fica mais amparado para estar realizando esse trabalho. Seria isso, senhor presidente. Obrigado. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovada o parecer favorável. Peço ao primeiro secretário que continue. Emenda modificativa número 01-2021, com parecer favorável da Comissão de Finanças, de autoria do vereador Paulo Kowalski. O parecer favorável da emenda modificativa, que tem como proponente o vereador Paulo, está em discussão o parecer favorável da Comissão de Finanças. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Paulo. É, só para justificar essa emenda modificativa, é questão de amanhã depois precisar fazer uns documentos ou até os próprios convênios. Então, na lei de diretrizes não estava bem certo o nome. E tem que, para você fazer um contrato ou fazer qualquer convênio, tem que estar o nome e CNPJ certinho. Então, a única coisa que foi alterada aí, que foi colocado a Sociedade Beneficente São Camilo, Hospital São Brás, só para regularizar o nome, para que fique certinho, senão amanhã depois, na hora de fazer os convênios, vão ver que teve erro. Então, só para ficar bem certinha a situação. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado e peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda modificativa número 2. Emenda modificativa número 2/2021, com parecer contrário da comissão. Pede pela rejeição da emenda, senhor presidente, de autoria do vereador Almir Olímpio Burini. A emenda modificativa número 2, que tem o parecer contrário proposto pela Comissão de Finanças, está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. A palavra ao vereador proponente Almir Burini. Senhor presidente, eu já, no pequeno expediente, eu já falei dessa emenda modificativa 2 ali e tal, que se refere aos poços artesianos. Então, sei que já conheço, sei que não vai ter como voltar atrás aí pelos nobres vereadores, então já vou adiantar aqui meu voto, tá? Eu voto contra, tá? Essa
comissão de Finanças. Tá bom? Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o parecer contrário da emenda modificativa. As palavras, senhor. Com a palavra, vereador Luiz Alberto Pascoalim. Senhor presidente, que se trata a emenda modificativa número 2, de autoria do vereador que ora antecedeu da minha palavra, eu quero dizer que ninguém é contrário que seja implantado, em vez de um poço artesiano no município, para o próximo ano, que sejam construídos mais 4. O que nós não queremos, na verdade, senhor presidente, é que o orçamento para 2022 ele seja inflacionado. Nada impede, senhor presidente, que o mentor da emenda consiga recursos para viabilizar esses poços artesianos e não vai mudar em nada. Consegue os recursos, implanta-se no orçamento de 2022 e os poços serão atendidos. O que nós não queremos é que o orçamento seja inflacionado e nós não tenhamos recursos para a perfuração destes poços. Então, é a questão que se fizermos um, está no orçamento, mais 4. Se o vereador proponente trazer os recursos, a prefeitura não vai encontrar nenhum empecilho para que esses poços sejam perfurados. Nada mais do que isso. Nós não queremos, em hipótese nenhuma, que o orçamento ele fique inchado. Consequentemente, nós não vamos conseguir os recursos e, notadamente, não serão feitos os investimentos. Nada mais do que isso. Ninguém é contra, pelo contrário, a perfuração dos poços artesianos. Mas nós somos favoráveis a um orçamento que possa ser viabilizado para o exercício de 2022. Né? Apenas isso. E que seja incluído na LDA apenas o que se pode fazer. Continua em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, senhor presidente, fala as palavras do vereador que me antecedeu, que é o Luiz Alberto Pascoalim. Não tenho por que não citar o nome do vereador, tá? O que o vereador pode tentar fazer, buscar recurso? O vereador não vai conseguir lá buscar recurso específico para poço artesiano. O vereador vai tentar buscar aqueles recursos aí que está disponível lá pelas emendas dos parlamentares, isso aí é sabido por todos nós, né? Então, a gente vai tentar, sim, buscar recursos. Tanto é que nós já estamos trabalhando legal nessa parte aí de recursos, que é muito, muito falado ali e tal por essa Câmara de Vereadores, né? Estou vendo ali que vários vereadores aí estão articulando aí com parlamentares, né? É recurso aí para ser aplicado no município de Portinhão, mas não está lá específico a isso, aquilo ou aquele outro... para ser aplicado em diversos setores aí do município de Portinhão. Hoje, estamos dando preferência mais na área de saúde, por esse caos que ocorreu, que a gente sabe, essa pandemia, 500 mil de mortes aí, né? Então, é lógico que a gente vai dar prioridade à saúde no município. E, no caso, o orçamento, um município tão grande, tá, com tanta falta de água, um poço artesiano, lógico que é pouco, né? Vamos admitir, vereadores que estão aí pensando, aí fazendo parte das comissões, não é muito pouco, né? Então, lógico, eu vou votar contrário à comissão. Muito obrigado, senhor presidente. Não sei se eu esclareci bem. Muito obrigado aí pela atenção. Com a palavra, vereador Valbert. Senhor presidente, nobres vereadores, eu vejo assim a proposta do nobre vereador Almir. Com bons olhos, sabemos que ele quer o bem para os prováveis usuários, os potenciais usuários, melhor dizendo, destes poços artesianos. Seria possível tentarmos encontrar uma confluência entre a parte financeira e a parte de necessidade de execução desses poços, né? Poderíamos, talvez, consignar em ata ou, então, mover um ofício da Câmara de Vereadores que, se porventura
nós tivermos a alocação de recursos por parte do vereador Almir, nós poderíamos, então, já incluir esses outros postos. Isso aí poderia ficar ou para uma emenda a posteriori, como disse o vereador Pasqualim, ou então já termos como ideia enviar um ofício à prefeitura, que a gente tem aí algumas verbas para virem, sabe? Então, enquanto elas não estão confirmadas e não sabemos o valor exato, a gente não entra nesse mérito, né? Então, seria essa a minha ideia, tentar procurar uma confluência entre a ideia do vereador Almir Olimpio Borini e do vereador Luiz Alberto Pasqualim. Para concluir, senhor presidente. Com a palavra, vereador Luiz Alberto. Para concluir o nosso parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Patrimônio, incumbida pelos vereador Fernando e pela vereadora Vanessa, nós temos consciência que o orçamento, o que está inserido no orçamento, é aquilo que a população está solicitando através das reuniões realizadas no PPA. Não foge disso. O que eu quero dizer é que os vereadores que estiveram presentes na vinda do secretário da Agricultura, Porto União, na última semana, lá estiveram os vereadores Paulo Kowalski, o vereador Gildo Macelay, e nós, se não me falha a memória, o vereador Neylor, nós estivemos lá e conversamos com o secretário de Agricultura, Altair Silva. Ele nos disse que tem uma série de implementos, essa conversa, inclusive, o prefeito estava junto, uma série de implementos para serem distribuídos no estado de Santa Catarina e Porto União também está incluído. O que eu quero dizer? Que nós podemos muito bem, senhor presidente, nobres colegas vereadores, fazer com que possamos ir a Florianópolis, porque aqui sentado aqui não vai vir. Vamos a Florianópolis conversar com o secretário da Agricultura, vai que ele nos proporciona, não um que está já no inserido no PPA, mas mais dois postos artesianos para atender a população, até porque nós não sabemos aonde que esses postos vão ser instalados. Em segundo, e para finalizar, senhor presidente, eu não sou a pessoa mais credenciada para falar sobre o que eu vou dizer agora. A questão da instalação dos postos artesianos, eu não sei se lá na frente, não vai prejudicar os lençóis freáticos da nossa região, porque ele vai captar toda a rede de água para si e vai prejudicar outros setores, inclusive, vereador Gildo Macelay, o senhor que é técnico nessa área, poderia me ajudar, porque nós não queremos ser contra ou derrubar a emenda de qualquer parlamentar aqui, nós temos que ser consciente, é o que eu sempre digo, pedir, todo mundo pede, eu quero ver realizar. É nesse sentido que eu estou configurando essa mensagem que estou fazendo para que tenha um entendimento. Agora, vereador Gildo Macelay, o senhor que é técnico na área, eu estou certo ou errado? Vereador Pasqualim, já que Vossa Excelência me provocou na área, eu pessoalmente, eu sou contra os poços artesianos, uma vez que embaixo dos nossos pés nós temos o chamado aquífero Guarani, que se estende desde a Argentina até a região de São Paulo. É um aquífero de grande quantidade, é uma rocha porosa que mantém trilhões de litros de água, que, porém, deve ser preservada. A exemplo do que nós fizemos o ano passado no Jangada, que todo mundo sabe, de fazer as proteção de fontes através de alguns modelos que existem hoje, e nós temos que preservar as nascentes. Vocês acham que nós salvaríamos o Rio Iguaçu promovendo o reflorestamento de mata nativa ao redor aqui, ou nós vamos salvar o Rio Iguaçu protegendo as suas cabeceiras? Não adianta de nada, vereadores, nós protegermos os córregos, nós temos que proteger as cabeceiras onde se formam as nascentes
que alimentam os nossos rios, riachos e afluentes. Se nós queremos ter um subsolo, um nível de lençol freático equilibrado, nós temos que fazer a proteção das nossas fontes. E faço mais um desafio aqui para vocês. Alguém lembra dos anos 80 para trás, se alguém falava em poço artesiano? E todos tinham água. Acontece que veio a Revolução Agrícola de 70, e até mesmo, vou falar assim, ó, a própria ganância dos produtores, de muitos produtores, que ainda não têm aquela consciência ambiental, que as fontes, as nascentes, devam ser preservadas. Mesmo que a legislação fale que nós temos que toda a fonte deixar 50 metros de perímetro para cada lado, não é feito. Meus amigos, a água está, as nascentes estão se escasseando, as fontes estão ficando menores, estão ficando reduzidas a sua vazão, justamente porque não há a preservação adequada. Eu penso que o nosso lençol freático deve permanecer lá para as futuras gerações. Nós temos tecnologia suficiente para fazer a preservação e nos servir da água que está disponível na superfície, através das nascentes. E nós não temos. Eu não conheço uma região como a do Planalto Norte Catarinense que tenha tanta nascente de água. Só que nós temos que ser inteligentes e fazer a proteção. Nós temos uma Secretaria da Agricultura que pode ter pessoas lá dentro que trabalhem isso, que nós temos condições, temos máquinas e recursos, que façamos a proteção de todas as nascentes, inclusive com distribuição comunitária de água. É isso que nós precisamos fazer. Eventualmente, alguma região que não tem água, acho difícil. Se fosse lá no Nordeste, eu até concordaria, porque lá nós temos 5, 6, 7 anos sem chuva. Mas nós aqui é comum nós termos enchentes, então nós temos que ser frios e buscar a conservação das nascentes para servirmos dessa água que a natureza nos oferece de superfície. Eu penso que o que está embaixo do solo é uma reserva técnica que devemos deixar para as futuras gerações. Se nós não soubermos cuidar do que está ao alcance dos nossos olhos, talvez as futuras gerações precise usar essa água. Essa é a minha posição. Obrigado, senhor presidente, pela participação na discussão. Eu acho que é por aí mesmo. Mas, enfim, a comissão tem a justificativa, a razão, até porque um posto hoje para ser feito, ele custa em torno de 50 mil reais. Então, é caríssimo. Nós tendo recurso, não tem como não fazer. Vamos fazer, sim. Mas, diante das considerações ditas por Vossa Excelência, o que foi debatido, nós ficamos pela rejeição da proposta. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Paulo. Só para esclarecer que a lei de diretrizes, no seu artigo 2º, marque bem, artigo 2º, parágrafo 1º, já contempla essa parte, nós não precisamos mandar o requerimento, ou estar em ata, já contempla essa parte que os projetos elencados nos anexos da lei presente, então, já consta aqui. Se vocês quiserem, posso até ler. Parágrafo 1º do artigo 2º. Além dos projetos elencados nos anexos da lei, poderão ser incluídos outros no orçamento fiscal. Então, poderão ser incluídos. Isso aí, não, eu vejo com clareza que nós estamos aprovando a lei e nós teremos condições de incluir outros projetos. Vai da Câmara de Vereadores querer e acho que todos os vereadores querem. Pessoal, só para mim concluir esse raciocínio, se vocês pesquisarem um pouquinho, vocês vão ver que algumas cidades de São Paulo, elas são servidas de água subterrânea, de lençóis. Vocês vão ver que lá estão surgindo enormes crateras gigantes, porque se tira água, forma um buraco que, com o tempo, a gravidade acaba arrastando o solo para baixo. Há poucos dias, aqui no oeste do estado, poços com 350 metros de profundidade já não se tinha mais águas. Tinham caminhões da BRF, da Aurora, da Seara, empresas com 50, 100 caminhões puxando água dos rios para servir as indústrias, justamente porque não cuidamos da água de superfície. Só para concluir. Continua em discussão. Está em votação o parecer contrário
Eu voto contra, senhor presidente, com a palavra. Com o voto contrário do vereador Almir, foi aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda modificativa número 3. Com a palavra, vereador Valbert. Não, eu escutei o seu arrazoado e gostaria de parabenizá-lo pelo seu posicionamento em relação à questão dos poços artesianos provocarem essa alteração do solo, né? E compreendo também a preocupação do vereador Almir Borini em tentar fornecer água. Em virtude disso, eu vou me abster e depois eu vou conversar com o vereador Almir Borini para procurarmos solução para essas populações que ele quer dar atenção no que toca a água. Era isso que eu tinha para o momento. Obrigado, senhor presidente. Com certeza, vereador Valbert. A preocupação do vereador Almir procede, e lógico que não podemos deixar ninguém sem água. Mas, logicamente, podemos, através de convênio do município com deputados federais, emendas federais destinadas a isso. Embora você saiba o meu posicionamento. Peço ao primeiro secretário que faça, continue a leitura. Emenda modificativa número 03/2021, com parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda essa do vereador Paulo Kowalski. A emenda modificativa número 3, com parecer favorável, proposta pelo vereador, está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador proponente Paulo. Só para explicar aos demais vereadores que todas as minhas emendas eu procurei os responsáveis. Então, sobre essa emenda, tu não dizer, mas mudou de 10 para 50. Realmente, foi uma operação muito grande. Mas havia necessidade, porque ali nós vemos que se trata de rolos de lona e rolos de corda e rolos de fita zebrada. Então, falei com o Carlos, o responsável da Defesa Civil, não foi atentado assim. Tudo bem, rolos de lona dá bastante. Qualquer 3, 4 rolos de lona dá bastante. Qualquer das cordas também, qualquer rolo de corda, dá vários metros. Mas o problema ficava na fita zebrada, que ela é contada por unidade, infelizmente, e é uma das coisas que mais são usadas na defesa civil e na marcação, na contenção para a turma não avançar, delimitar termo. Então, isso aqui vai ser o mínimo. A parte financeira, uma fita zebrada hoje, eu creio que não está em nem 10 reais. Então, não vai fazer aquela diferença grande no montante. Por isso que foi alterado de 10 para 50 e havia necessidade, segundo o responsável pela defesa civil, Carlos. E a Sofia comentou que poderia ser alterado sem necessitar de mexer na parte orçamentária. Seria isso aí, mas só para esclarecimento. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores, vereadores, que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado o parecer favorável. Emenda modificativa número 04/2021, com parecer favorável da comissão, e pede pela aprovação da emenda do vereador Paulo Kowalski. A emenda 04, que tem como proponente o vereador Paulo, tem o seu parecer favorável, está em discussão. Com a palavra, vereador Paulo. Abre o microfone, Paulo. Desculpa, pessoal. Também foi alterada de 10 para 30. Aqui foi outro problema quase semelhante, porque as melhorias sanitárias, eles calculam por famílias. Mas sem família, eles colocam cada auxílio nessas melhorias sanitárias, pia, vaso, fossa, tudo. E tem maioria das famílias, algumas só querem o vaso, outras famílias só querem a fossa. Então, por isso que foi aumentado o número de famílias contempladas. Mas na parte financeira também será, porque ali um conjunto completo, ele pode ser distribuído para 2, 3 famílias e contemplado 2, 3 famílias com o mesmo custo que seria entregar para uma família só. Então, falando com a Lúcia Zanella, responsável, ela concordou e achou importante que há necessidade, e também com a Sofia, que faz o montante da lei orçamentária. Então, seria essa a justificativa dessa minha emenda. Continua em discussão a emenda número 4.
Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado seu parecer. Emenda modificativa número 05-2021, com parecer favorável da comissão, que pede pela aprovação da emenda modificativa da autoria do Paulo Kowalski. A emenda número 4, que tem seu parecer favorável... Perdão, a emenda número 5 tem o parecer favorável, que tem como proponente o vereador Paulo, está em discussão. Com a palavra, o vereador Paulo. É, também para esclarecer, falei com o planejamento e Caçotia, ali havia um erro, porque na lei estava pavimentação com asfalto, calçamento em ruas e bairros dos distritos, em duas ruas e bairros dos distritos. E foi alterado o seguinte, foi alterado, além de asfalto e calçamento, nós colocamos concreto, porque está sendo realizado pavimentação com concreto, colocamos, em vez que duas ruas do centro, bairros e distrito, é para ser ruas, várias ruas, lógico. Foi imprimido, foi mal redigido, não sei. E onde tinha pavimentações, foi colocado quilômetro, que já era o objetivo. Então, não foi mudado a quantidade de quilômetros, continua 15, só foi redigido melhor o texto dessa emenda aí. Emenda 05, que tem o parecer favorável, continua em discussão. Está em votação, vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda número modificativa 06. Também de autoria do vereador Paulo Kowalski, a emenda modificativa número 06, com parecer favorável da Comissão de Finanças. A emenda modificativa número 06, que tem parecer favorável e tem como proponente vereador Paulo, está em discussão. Peço a palavra, senhor. Com a palavra, vereador Paulo. Senhor presidente, para os mais colegas vereadores, a única alteração é que ali na unidade, na Secretaria de Educação e Cultura, na unidade estava escrito serviços. E não, tinha que ser programa, porque é um programa para realizar vários serviços. Então, só foi mudado de serviços para programa. Então, não altera em nada, é simplesmente para melhor esclarecer, para melhor interpretação. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadores que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda modificativa 07. Emenda modificativa número 07, com parecer contrário da comissão, que pede pela rejeição de autoria do vereador Miguel Vonguilsa. A emenda número 7, que teve o seu parecer contrário, que tem como proponente o vereador Miguel, está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a senhor palavra, presidente, vereador Almir. Se for possível alguém ali me informar do que trata essa modificação, essa emenda? Na outra folha ali. Aí, ó. Aqui embaixo. Pavimentação com asfalto. Que não estou lembrando. Não estou lembrando o momento e não estou conseguindo achar aqui no celular. Altera a tabela, Secretaria de Transportes, Obras e Serviços Públicos do Projeto de Lei 026-2021, que passa a vigorar com a seguinte redação. Secretaria de Transportes, Obras e Serviços Públicos. Pegou lá? Mas é pavimentação com asfalto. Muito obrigado. Valeu. De 15 para 18. E ele altera de pavimentação com asfalto de 15 para 18 quilômetros. Ah, tá. Certo. Obrigado pela atenção. Continua em discussão. Só para constar, né, que se forem alocadas verbas e buscadas verbas, isso pode ser adicionado, né? O que está no orçamento é o que até aquilo que a prefeitura poderá gastar. Nada impedindo que possa ser dobrado ou qualquer outra quantidade, desde que consiga recurso fora, como está na lei. Sure. Continua em discussão. Peço a palavra. Palavra, vereador Luiz Alberto Pasquali. Senhor presidente, nobres colegas, com referência à emenda modificativa número 7, proposta pelo vereador Miguel Vonguils, nós atentamos pela rejeição, em virtude que já consta na LDO a pavimentação de 15 quilômetros de asfalto. E o vereador está propondo 18 quilômetros
de asfalto. Considerando esses fatos, senhor presidente, nós entendemos que hoje o quilômetro de pavimentação asfáltica, ele gira em torno de 1 milhão e 800 a 2 milhões. Então, isso ia alterar o orçamento em torno de quase 6 milhões, né? Isso inviabiliza uma administração. Eu gostaria de dizer ao nobre vereador Miguel que nós hoje estamos fazendo, a prefeitura está fazendo uma pavimentação asfáltica na área industrial de aproximadamente 3 milhões de reais. Isso aí são recursos oriundos do governo do estado através do deputado. Me ajuda aí, o deputado... Vicente Caropreso. Vicente Caropreso. Obrigado, vereador. Vicente Caropreso. E mais a contrapartida da prefeitura. Então, vejam bem, se fosse somente com recursos próprios, a prefeitura não teria condições de realizar esta obra. Porém, nós aprovamos o convênio aqui nesta casa, nesses valores que eu mencionei, e vai ser realizadas as obras. Assim não será diferente com Vossa Excelência, vereador Miguel, que, não obstante aos valores aumentados na pavimentação, que Vossa Excelência, diante dos seus deputados, diante da conversa com senadores da República, deputados estaduais, possa reverter essa situação e conseguir recursos. Naturalmente que mais um convênio que será aprovado nesta casa e as obras serão realizadas. Apenas isso, como eu vou ser repetitivo. Não gostaríamos que o nosso orçamento para 2022 ele fosse superfaturado ou inchado demais, que não teria recursos, não teriam verbas a serem alocadas para a pavimentação e isso prejudicaria a própria administração. Nada mais do que isso, vereador. Continua em discussão. Vereadores e vereadores, está em votação. Vereadores e vereadores que concordem com o parecer contrário, permaneçam como estão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Miguel. Então, ali falando em pavimentação, realmente eu coloquei essa emenda aí, uma questão ali pensando na creche Albertina, no bairro Vice King, sobre ali onde as crianças daquela creche e os moradores também daquela rua já estão sofrendo ali há muito tempo. Então, não vem de hoje, não vem, digamos, deste ano, mas já vem com o passar dos anos, há muito tempo. E a rua ao lado, que é o início da Padre Landel de Moura, que ali está, naquela localidade também, o CRAS, também está sem a camada asfáltica. Então, a gente sabia que seria difícil, né? Até não me posicionei antes, porque se já está rejeitado, é muito difícil, acredito que voltar atrás, né? Mas seria sobre isso. O meu voto é contrário, senhor presidente. Muito obrigado. Continua. Para concluir, senhor presidente, sobre a matéria citada pelo nobre vereador Miguel, eu quero dizer, vereador, que se porventura o senhor for ao Paço Municipal, o senhor vai ver lá que existe uma licitação que vai premiar aquela região ali, inclusive da rua Albertina Brauchner, onde está localizada a nossa creche lá. Vai ser, acredito, não posso afirmar, mas acredito que até o final do ano as obras iniciem lá, desde que não haja nenhuma impugnação na licitação que está sendo feita. E serão outras ruas que serão beneficiadas também no bairro Vesquim. Então fica aí a posição da comissão com respeito a citação feita por Vossa Excelência, mas pode ter certeza que não será necessário incluir na LDO esses 3 quilômetros, porque já está sendo premiada a rua Albertina Brasna para esse ano ou início do ano que vem. Citar a todos os vereadores e vereadoras que se manifestem quando em discussão do projeto, quando estão em votação, apenas se manifestando, ficando como estão ou ficando de pé. Vou colocar novamente em discussão. Em votação. Vereadores e vereadores que concordam, permaneçam como estão. Eu voto contrário, senhor presidente. Meu voto é contrário também, senhor presidente. Com os votos contrários do vereador Almir e do vereador Miguel, o parecer contrário da comissão foi aprovado.
Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda modificativa número 9. Oito. Emenda modificativa número 8. Com parecer contrário da comissão, que pede pela rejeição da emenda modificativa de autoria do vereador Miguel Von Gilsa. O parecer contrário da emenda modificativa número 8, que tem como proponente o vereador Miguel, está em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadores que concordam, permaneçam como estão. Eu voto contrário, senhor presidente. Eu voto contrário, senhor presidente. Com os votos contrários do vereador Almir e vereador Miguel, a emenda modificativa teve seu parecer contrário. Eu acompanho ele, senhor presidente. Com os votos contrários do vereador Almir, Miguel e Valbert, o parecer contrário da comissão foi aprovado. Emenda modificativa número 9, também da autoria do vereador Miguel, com parecer contrário, pede pela rejeição da emenda, senhor presidente. A emenda modificativa número 9, que tem o proponente vereador Miguel e teve seu parecer contrário, está em discussão. Senhor presidente, é a modificativa número 9, é isso, 9, né? Exatamente. Acabei quase me perdendo aqui. Me diz isso aí, se refere a parque, praça, não é isso? É, né? Instalação e adequação de parques, praças, mirantes, academias ao ar livre e áreas de lazer. Ótimo. Então, senhor presidente, eu até vou discutir um pouco isso aí. Eu sei, lá no bairro, lá no Visquim, precisa, assim, alguma coisa mais, algo a mais naquela comunidade, naquele nosso bairro. E a praça é muito importante, né? Então, eu gostaria que essa emenda ali tal não fosse excluída aí, né? Que fosse contemplada também. É isso aí, senhor presidente. Continua em discussão. Está... Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Miguel. Então, assim, só para reforçar ali, eu sei que já está rejeitado, mas só a questão de falar ali, né, sobre essa emenda, até inclusive ontem eu estava no bairro Vila Verde, realmente aquele bairro lá está esquecido. Não tem outro termo, não tem outra palavra que pudesse mudar essa. É a questão ali, não temos parque para as crianças naquele bairro se divertir, não tem um campinho de futebol para o pessoal lá, não tem uma capela mortuária, não tem um centro comunitário lá, não tem uma camada asfáltica. Realmente, no bairro Vila Verde, não tem nada, está esquecido. Seria muito importante sobre essa emenda. Então, até mesmo como o vereador Almir Olímpio Borini falou também, no nosso bairro ali, no bairro Jardim Oliveira, onde eu também, inclusive, eu moro lá, no Vice King, até tem uma emenda do deputado federal ali para a gente construir ali o parquinho, a academia ao ar livre e o campo sintético. Mas seria muito importante se a emenda fosse passada aí para o bem-estar daquela comunidade ali. O povo ali precisa e o povo merece daquele bairro lá. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Eliane. Bom, então, assim, em resposta ao senhor Miguel, nosso vereador, fico muito feliz que o senhor veio me apoiar aqui, mas, assim, Vila Verde sempre foi uma área que eu sempre cuidei e sei das necessidades deles. Sei que não podemos agora apresentar a LDO, mas eu também já estou, junto ao meu deputado, buscando verba, tanto para o Bela Vista quanto para a Vila Verde, e atendendo também ali o conjunto Porto União. Então, assim, só para o senhor saber, eu sei, já fiz um levantamento e já estou também tentando buscar verba, tá? Mas agradeço se o senhor também conseguir verba para o seu deputado para nós. Obrigada. Continua em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Vanessa. Só para falar referente a essa votação, que a gente foi contrário, ela consta dentro da LDO 5, né? E, então, não que a gente está tirando, né? Só não vai ser aumentado. O bairro Viciquinho será contemplado, que o vereador Miguel conseguiu a emenda com o deputado Darcy. E o vereador Fernando, se eu não estou enganado também, ele já conseguiu e vai ser realizado outro campo lá no bairro Viciquinho também. Então, eu estava mais pensativa em relação a isso,
mas quando me relembrei em relação à emenda do vereador Miguel e do Fernando, eu acabei indo ao contrário nesse projeto. Então, seria só para justificar que eu sou contrário a esse projeto. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, senhor presidente. Para finalizar, a palavra, vereador Fernando Barulho. Essa questão de praças e tudo, a gente se fala muito nos bairros mais um pouco afastados do centro, mas se você for ver hoje, você pega o bairro São Pedro, não tem uma praça esportiva, sendo que é o maior bairro da cidade, você pega o próprio Santa Rosa, então eu acredito que a gente tem que buscar mesmo os recursos, mas não somente para aqueles bairros, e sim também para os bairros maiores, que também precisam dessas praças esportivas, dessas academias ao ar livre. Então, eu acredito que elas não são tão caras, mas temos que buscar mais recursos para poder estar fazendo. E, com certeza, eu acredito que esses 5 que foi colocar na LDO, mas no ritmo que está indo, aí, o jeito que o executivo vem trabalhando, nosso prefeito aí, ele dobra o dinheiro na mão dele, não sei o que acontece, como eu queria ter esse treinamento com ele, aí, com certeza vai ter mais, né? Mas vamos buscar esses recursos, e eu acredito que é bem importante, mas a gente tem que ver isso num todo, não somente em alguns bairros, que se for ver hoje, o próprio bairro de Sim já consta um campo, no qual a gente conseguiu uma verba grande, vai ser feita uma arena lá, a Arena Visking, que eu acho que vai ser contemplada, vai ser a mais sofisticada da nossa cidade, né? Não apenas do bairro, mas eu acredito que os demais bairros necessitam também de algumas melhorias nessa questão. Hein? Seria isso que eu tinha para dizer. Está... Com a palavra, senhor presidente, só para finalizar agora. Para encerrar, vereador Miguel. Senhor Fernando Barulho, não sei se o senhor conhece realmente aí o nosso município de Porto União, mas na frente do postinho de saúde do bairro São Pedro, ali tem um parquinho e, se eu não me engano, também tem uma academia ao ar livre. E no bairro Santa Rosa, na frente do bairro, no Santa Rosa, na frente do mercado Chip Tosque, também tem uma academia ao ar livre e também tem um parquinho para as crianças se divertir ali. Realmente, a gente tem que pensar no todo, em todos os bairros merecem, mas inclusive os bairros mais retirados que estão bastante esquecido. Muito palavra, obrigado, senhor presidente. Palavra, presidente. Sim, sim, conheço bem aí a cidade. Mas eu digo que pela proporção do tamanho, né, é pouco. Eu acho que pelo bairro São Pedro, pelo tamanho do bairro São Pedro, que atende aí uma região muito grande, é pouco, né? Sendo que dentro do bairro São Pedro, hoje você tem a própria Coab, você tem o Jardim Novo Mundo, né? Então eu acredito que para o próprio Santa Rosa, né, pela extensão do bairro Santa Rosa, logo em seguida já vem a Vila Verde, a Marli, né? Então eu acredito que tem que ter mais. É muito, para o tamanho desses bairros, é muito pouco, né? Seria isso, meu presidente. Para finalizar, senhor presidente, com a palavra. Miguel, finalize. Agora, se o senhor vereador Fernando Barulho falasse no São Francisco, realmente no São Francisco ali não tem nenhum parque para as crianças e também não tem uma academia ao ar livre e ali precisa também. Valeu, senhor presidente, muito obrigado. Está em votação. Senhor presidente, eu não me manifestei como relator. Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Luiz Alberto Pascoalim. Senhor presidente, eu atentei e muito pelas discussões, horas sábias dos nossos colegas vereadores, mas eu quero ressaltar aqui, como relator, que a proposta na Lei de Diretrizes Orçamentárias propõe a criação de 5 áreas, prevê a instalação e adequação de 5 áreas, de parques, praças, mirantes, academia ao ar livre, áreas de lazer, contemplada com 5. Quero dizer também, senhor presidente, que o momento hoje não é de realizações dessas obras, a não ser que essa pandemia seja, no mínimo, acabar. Outra coisa, senhor presidente, nós estamos propondo, e cada um puxa a brasa para o seu assado, eu estou vendo de forma realista o que está acontecendo e as proposições que estão sendo feitas. Eu digo, senhor presidente, que hoje nós, para realizarmos o que está sendo solicitado, a prefeitura, acredito eu, em sua maioria ou quase totalidade, não tem áreas de terra
para a implantação dessas solicitações. Eu pergunto à vereadora Eliane, no São Bernardo do Campo, hoje, nós temos uma área para a implantação de um campo de futebol, de uma área de lazer, uma academia ao ar livre, nós temos uma área lá. Olha. Outra, nós teremos área para ser no Bela Vista, no Conjunto Porto União. Então, o que nós devemos é se conscientizar que nós temos primeiro ter o objeto para a construção. Hoje, um terreno, a aquisição de um terreno não é nada barato. Então, dessa forma, eu concedo a palavra à vereadora Eliane. Então, o que o senhor falou realmente é verdade, o senhor Pasqualini. A gente está esperando essa pandemia realmente acabar, né? A gente já está sonhando em comprar terreno, já conversando com o prefeito e tal. Temos que ver a verba até a compra dos terrenos, né? Não tem área realmente para construção. Então, mas não está deixando de ser visto, né? E, como o senhor falou, temos que esperar a pandemia acabar. E a gente está sonhando que essa pandemia acabe e conseguir realmente voltar à vida normal e construir isso para os nossos municípios que tanto precisam, né? Mas vamos torcer que para o ano que vem a gente já consiga se pensar nisso, né, senhor Pasqualini? É verdade. Então, só para finalizar, da mesma forma, né, vereador Miguel, que aonde que o senhor poderia nos dar uma sugestão para construir, por exemplo, no Vila Verde? Aonde que teríamos uma área para a efetivação de um parque, de uma cancha de esportes, de uma área de lazer, enfim. Então, tudo isso tem que ser visto pelo planejamento da prefeitura. Momentaneamente, veja bem, momentaneamente, eu acho que as cinco praças que podem ser feitas durante o transcorrer do ano de 2022, no mínimo é suficiente, diante das mudanças que nós estamos vivendo. A pandemia. Nós não podemos fazer aglomerações. Nós não podemos. Nós temos que ter consciência que nós estamos legislando aqui para a população, não em benefício próprio. Se eu gostaria de fazer, por exemplo, uma cancha de... uma área de lazer, vereador Neylor, ali na perimetral. Uma área que já está sendo efetivada graças ao seu trabalho, não é verdade? É isso? Podia me ajudar? A palavra, vereador Neylor. Vi, então, senhores vereadores, né? Sim, lá vai ser concretizada, já está em obras de projeto, né? Está sendo dado o projeto, onde vai sair uma quadra de futebol sintético, junto com uma quadra de vôlei e uma quadra de basquete. E se salvo ainda, conforme o prefeito, a gente quer fazer uma área, chama uma área social para pets, né, com o cachorro, onde você vai lá, vai deixar o teu cachorro, o teu gato lá, e vai sair fazer a tua caminhada enquanto eles ficam brincando lá. Mas são projetos, há o terreno, já está o dinheiro aí, tanto 150 mil do Fernando, sinalizou com mais 150 mil agora, então é dentro de um programa, dentro de uma viabilidade. Eu até deixo às vezes de falar assim, mas assim, ó, hoje nós estamos votando o que realmente a economia básica fala. O que o município tem potencial de arrecadação, tá? E o que o município pra tem investimentos. Né? Para investimentos. Você não pode investir mais do que você arrecada, tá? Isso cai na lei de responsabilidade fiscal, né? Se fala até dos tempos de pedalada e outras coisas, você já, tudo se ajeita depois. Tudo nós podemos fazer emendas adicionais. Se falava muito como é que é o nome da emenda lá. No parlamentar não, era adicional, faltava aditivo. A gente vai fazer uma emenda aditiva, isso temos o ano inteiro para fazer, vem para essa casa de leis aqui e a gente faz sossegado. Então hoje, a lei do orçamento, a gente está dizendo que nós não podemos gastar mais do que nós vamos arrecadar, e nós temos que se ajustar. Lá na prefeitura, eles estudaram, ganham para isso e trabalham com isso, né? Então dentro de um cronograma, dentro de um histórico, dentro de um incremento legal através da inflação do troço, eles dizem que para o ano que vem nós vamos ter condições de fazer isso. Não adianta a gente querer aqui, eu quero que construa aí um estádio, 20 milhões, não tem dinheiro, eu não consigo trazer e também vai furar nosso orçamento. Nós estamos votando o orçamento, simples, basicamente. Obrigado, vereador Nery. Só para concluir, ao nobre colega, vereador Miguel,
emendas e recursos, bem como, se Vossa Excelência conseguir, poderá indicar o terreno, a aquisição do terreno para a construção e que as obras serão realizadas. É só ter o dinheiro que as obras serão concretizadas, vereador. Eu penso assim. A discussão, coloco o parecer contrário da emenda aditiva número 9 em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Com a palavra, senhor presidente. Só para se manifestar, vereador. Sim, o meu voto é contra. Senhor presidente, meu voto contrário. Com o voto contrário do vereador Almir, do vereador Miguel, a emenda, o parecer contrário da emenda modificativa número 9 foi aprovado. Peço ao primeiro secretário que faça leitura da emenda modificativa número 10. Emenda modificativa número 10, com parecer favorável da Comissão de Finanças, de autoria do vereador Miguel. O parecer favorável da emenda modificativa número 10, que tem como proponente o vereador Miguel, está em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado e peço ao primeiro secretário que faça a leitura da última emenda modificativa número 11. Também de autoria do vereador Miguel Von Gilsa, emenda modificativa número 11/2021, com parecer favorável da Comissão de Finanças. Junto se leva de brinde o projeto. A emenda modificativa número 11, que tem o seu parecer favorável, que tem como proponente o vereador Miguel, o parecer favorável está em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado. Era o que continha na matéria da ordem do dia, senhor presidente. Vereadores e vereadoras, não havendo mais nada a tratar na presente sessão, encaminho a ata à Secretaria para Arquivo, os projetos executivos encaminham às comissões, as emendas encaminham às comissões, as indicações encaminham ao senhor prefeito municipal, as correspondências recebidas ficam à disposição de todos os vereadores e vereadoras na casa e as emendas aprovadas encaminham à Comissão de Finanças para a inclusão na LDO. Não havendo mais nada a tratar, encerro a nona sessão extraordinária e dentro de um minuto convoco a todos para uma sessão extraordinária.
Boa tarde mais uma vez, vereadores e vereadoras. Havendo quórum, pedindo a Deus que nos proteja sempre mais uma vez, declaro aberta a décima sessão extraordinária. Como não temos expediente, passamos direto à matéria da ordem do dia. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura dos projetos. Boa tarde novamente. Matéria da ordem do dia. Projetos em segunda discussão e votação. Processo número 39/2021, projeto de lei número 028/2021, origem Poder Executivo Municipal com a súmula. Autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar termo de cessão de uso com o Estado de Santa Catarina através do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina e da outras providências. O processo número 39/2021 do projeto de lei 28/2021, já lido pelo primeiro secretário, está em segunda discussão. Está em segunda votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado e encaminhe ao prefeito para sanção. Processo número 41/2021, projeto da lei número 07/2021, origem mesa diretora. Dispõe sobre a revogação da lei municipal número 4.712, de 9 de fevereiro de 2021, que dispõe sobre a revisão geral anual. O processo 41/2021, do projeto de lei 07/2021, já lido pelo primeiro secretário, que trata da revisão geral anual, que se refere apenas aos servidores legislativo municipal, está em segunda discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Almir. Senhor presidente, eu gostaria aí no final dessa sessão, uns minutos ali, que eu tenho um assunto rápido aí, breve, importante aí para citar, pode ser? Pode ser. Senhor presidente, eu tomei conhecimento dessa reunião extraordinária agora, mas é a reunião ali, tomo ali para resolver esses assuntos ali tal, para acabar de vez, até inclusive esse projeto, né, que eu já venho batendo nele, contrário, desde o início. Já discutimos tanto já esse projeto, que até foi citado, que a gente tem que ter mais a par ali, mas isso ali não vem o caso, cada um fala o que quer. Né? Então, eu sou contra esse projeto, porque eu já votei a favor desse projeto no começo do ano, em fevereiro. Tá? Votei a favor, porque era de direito e é de direito dos funcionários municipais, aqui que nós estamos discutindo dos funcionários do legislativo, semelhante a outro projeto que a gente acabou votando já. Né? Então, é uma lei, não é uma lei agora recente, é uma lei já do ano passado, tá? Talvez passou despercebido aí pelas comissões, mas não é uma lei agora, é uma lei já do ano de 2020, que já falava aí sobre esse reajuste anual. Tá? Então, né, eu continuo sendo contrário, eu acho que não tinha necessidade não de nós fazer duas leis aí em pouco tempo. Tá? Então, já vou antecipando o meu voto, senhor presidente, como voto contrário a esse projeto de lei tal que dispõe sobre a revogação da Lei Municipal 4.712, de 9 de fevereiro de 2021. Era isso, senhor presidente, que eu tenho para dizer. Muito obrigado pela atenção. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Foi aprovado, encaminhe ao prefeito. Com a palavra, senhor presidente. Meu voto é contrário, senhor presidente. Com os votos contrários do vereador Almir, do vereador Miguel, foi aprovado o projeto, encaminhe ao prefeito para sanção. Peço ao primeiro secretário que continue a leitura da ordem do dia. Moções para discussão e votação, senhor presidente. Moção número 07/2021. O vereador Neylor, com assento nessa Corte Legislativa e no uso das prerrogativas descritas no artigo 124 do regime interno dessa Casa de Leis, apresenta moção de aplausos para o policial militar Rodrigo Daniel de Paula, do 3º Batalhão da 2ª Companhia em Canoinhas. Justificativa. Justifica-se essa homenagem ao policial Rodrigo, que mesmo não estando de serviço, e sim de folga, em União da Vitória, Paraná, ao deparar-se com uma mãe
desesperada, que gritava por socorro por seu bebê, que estava roxa, sem ar e sem sinais vitais, prestou socorro rapidamente, iniciando os procedimentos de desobstrução das vias aéreas e conseguiu desengasgar o bebê. Esse ato de heroísmo do policial deve ser reconhecimento com essa singela homenagem. Sala de sessões, 16 de junho de 2021. Assina Neylor Grabowski. Posso passar de 4. Moção número 08 de 2021. O vereador Israel da Silva Araújo, com assento nessa Corte Legislativa, no uso das prerrogativas descritas no artigo 124 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, apresenta moção de aplausos aos pastores de Porto União, pelo Dia do Pastor Evangélico, que é comemorado no segundo domingo do mês de junho, sendo celebrada este ano no dia 13 de junho. Justificativa. A data é uma homenagem aos líderes religiosos das igrejas cristãs protestantes, responsáveis por ajudar a guiar os fiéis através dos ensinamentos bíblicos e segundo o Evangelho de Jesus Cristo. Esta é uma singela prova de gratidão a esses pastores que têm a missão de transmitir palavras que edificam a nossa alma. Que Deus os abençoe e os guarde, mantendo-os firmes em suas posições. Pela ordem. Cobrindo-os de sabedoria e discernimento em todas as situações. Sala de sessões, dia 16 de junho de 2021, assina o vereador Israel da Silva Araújo. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem da casa. Fala, vereador Almir. Senhor presidente, no primeira moção, aí 7, eu sou favorável. Não foi posto em discussão e votação. Eu só, lógico, sou favorável às duas moções. Inclusive, só gostaria de saber aí, ó, da Vossa Excelência, se tem algum número de pedido aí, de moções aí por vereador durante um ano letivo. Duas. Vereador Amiro, o senhor se antecipou, mas eu vou colocar em discussão a moção 07 e 08. As moções já lidas pelo primeiro secretário estão em discussão. Quer responder? Não, vereador, se não estou enganado, duas moções por vereador por ano, como consta no regimento. As moções, vou colocar em discussão mais uma vez, as moções já lidas pelo primeiro secretário estão em discussão. Estão, de acordo plenamente. Estão, concordo plenamente, senhor presidente. Estão em votação, vereadores que concordam, permaneçam como estão. Ambas aprovadas e peço à secretaria que faça chegar ao conhecimento dos homenageados. Era o que continha na ordem do dia, senhor presidente. Não havendo mais nada a tratar, conforme combinado, passo a palavra ao vereador Almir. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, é uma notícia que já foi, que aconteceu na sexta-feira, né? A colega, né? Maria Salete Alves da Silva, né, que trabalhou tantos anos conosco ali no sindicato, na qual Vossa Excelência conheceu muito bem, acabou falecendo já na sexta-feira. Então a gente ficou muito, muito triste em perdê-la, né, uma pessoa tão querida, sempre disposta, sempre sorridente com todas as pessoas na qual ela conviveu todos esses anos. Então, poucos parentes que ela tem aqui, mas a gente tentou, junto com a presidente Marlene, o vizinho, o Silvio Atucci Rosenscheck, mas outros vizinhos aí, tentar amparar da melhor forma possível. E também, senhor presidente, temos que agradecer também a Prefeitura Municipal, que também ajudou muito nesses últimas horas, na qual foi sepultado aí no cemitério municipal de Porto União. Apesar dela ter algum recurso, mas é só ela que tinha o direito de poder usar esses recursos ali e tal, né? Inclusive, só temos que agradecer também a toda a equipe da Prefeitura Municipal que, com os poderes que tiveram aí, a ajudar a sepultar
excelentes pessoas aí que conviveu com a gente sempre com muita alegria. Obrigado, senhor presidente. Não havendo mais nada a tratar, como os projetos aprovados encaminham ao prefeito para sanção e as moções que cheguem ao conhecimento dos homenageados. Declaro encerrada a 10ª sessão extraordinária e já os convoco, caso não tenhamos nada de extraordinário, para a próxima segunda-feira, às 14 horas, no mesmo local. Forte abraço a todos.